Esse ano você vai escutar a hora que o Papai Noel chegar. Tá liberada as vendas do nosso Golf TSI Estágio 2, escapamento Full Inox. Na cor mais exclusiva que tem. A bebê quer o quê? Pinhãozinho que ela tá fogueta. Vem que eu não vou ter pena. Liga nós pra viver a cena. Com teto solar, Não te de tatuagem. Corta de 1 quilo no peito do drag. faróis em LED À vontade. e a cereja do bolo. Câmbio manual, meus amigos, de 6 marchas. Imagina. Roda 019 e suspensão a ar. Joga com tudo pra cá. Deixa o perreco pra lá. E para fechar essa exclusividade, vestido de Golf R400. Então não perde tempo não, já clica aí e participa. Corta de 1 quilo no peito do drag.